Júlio César. Carpegiani. Toninho. Fugindo Tita de cabeça. Golaço, golaço de Tita para o Flamengo. Grande gol de Tita para o Flamengo. Veja bem como subiu consciente, tocando o movimento da cabeça. Leão estava um pouco adiantado quando foi à tarde. Mas que gol bonito. 3 para o Flamengo, 2 para o Vasco da Gama. E os abraços no banco do Flamengo. Coutinho, Dr. Célio Cotecchia e Domingo Bosco. O jogador Gilberto chegou a entrar em campo para comemorar o gol. Ele que está no banco.